That's okay, baby, all you want inside these pages, you just hold me. I won't ever let you go, no, no. When I'm over, I will remember how you kissed me. Oh, that a lamp was back on six. It's strange, it's strange to whisper through the phone. Wait for me, come. Oh, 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 oh. Eu tô gostando muito do festival. Tá sendo uma experiência muito legal tocar aqui, cantar, se apresentar com todo mundo. E, sei lá, tá todo mundo num nível alto. Eu acho que não tem como saber o resultado, só daqui a pouco mesmo. É isso aí, você foi muito bem. Obrigada, hein?